Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é professor Rafael Guarapa. Olá, alunos, alunos e aluninhos. Vamos para mais uma videoaula de GIMP. Nessa videoaula, você estará aprendendo a como criar um plano de fundo. Para isso, você clicará em Arquivo, Novo. Aqui, você estará já escolhendo um modelo, que será esse. 1.600 de largura por 1.200 de altura. Por quê? Eu sei que existem pessoas que utilizam resolução 800x600, 1024x768 e várias resoluções. É interessante você estar criando um plano de fundo com uma resolução maior. Por quê? Porque quem tem a resolução maior ficará perfeitamente. E quem tem resolução menor no computador, essa imagem pode ser redimensionada de acordo com cada pessoa, sem perder a qualidade da imagem. Agora, se você cria uma imagem com uma resolução pequena e alguém vai usar com uma resolução grande, pode ter a perda de qualidade da imagem. Ferramenta de mistura preenche uma área, ou chamado de degradê. O fundo na nossa imagem será preto. Estaria indo no balde de tinta e clicando aqui. Você voltará aqui em degradê, e aqui em degradê ele te dá várias opções. Aqui, quando você clica aqui, ele te dá várias opções de diferentes tipos de degradê. Se você clica e arrasta, ele aplica o degradê. O que é esse degradê? Esse degradê está falando que ele tem um lado mais escuro e vai diminuindo a tonalidade do preto até chegar ao branco. Apertamos Ctrl Z. Porém, se você escolhe esse degradê, perceba que na imagem dele já está falando que ele vai do azul a algumas cores coloridas, como azul mais claro, que parece ser um rosa. Vamos ver. Viu? Ele aplicou um degradê do azul para um mais claro com rosa e amarelo. Então aqui existe várias e várias opções de degradê para acharmos a nossa... o nosso degradê que utilizaremos nessa videoaula. Continue descendo. Será essa, Neon Green. O que é Neon Green? É esse efeito. Dependendo como você arrastar, se você der um clique e arrastar, ele aplicará de forma diferente. Por exemplo, se eu clicar no início do objeto até o fim, estará aplicando desta forma. Agora, se eu clico aqui e aqui rapidamente, percebo que ele criou o mesmo degradê, só que ele criou do tamanho menor. Então, eu estarei clicando aqui e arrastando. Você pode estar utilizando o Ctrl. O Ctrl, se você está fazendo uma linha reta. Se não ficou legal, você pode estar refazendo. Até onde você preferir. Que no meu caso será este. Não importa se sair algum errado. Percebo que estou clicando na diagonal. Percebo que dependendo de onde você clica, ele virá de um lugar diferente. Mas eu não quero estar fazendo assim. Eu quero estar fazendo da esquerda para a direita. E agora eu quero que a linha venha um pouquinho mais de cima. Podemos adicionar mais dele? Sim, podemos. Pronto. Já consegui criar da forma que eu queria. Você pode estar pausando o vídeo, observando e tentando fazer. Não importa se você errar. Errou, aperta Ctrl Z. E se quiser refazer, é Ctrl Y. Pronto. Agora ir na ferramenta de texto, que é essa daqui. Professor. Estarei escolhendo a cor verde claro e clicando OK.
e o tamanho será 50. Percebo que escolhi a cor verde clara aqui. Isso aqui é cor de fundo, lembrando que a cor, para ser adicionado o texto, tem que ser aqui embaixo, cor verde clara. Percebo que agora mudou, mas se você mudar aqui, não estará mudando nada na opção de texto. Por quê? Porque as opções de texto estão aqui. Aqui não é opção de texto. As opções de texto aparecem aqui embaixo. Esse aqui só é a cor para ser utilizada. Se você mudar aqui, muda a opção da cor do lápis, do pincel, mas não do texto. Se o tamanho não ficou legal, você pode estar aumentando. Estamos utilizando 60. Apertar em Enter e escrever em Rafael Guarato. Aqui você pode estar aumentando. Aqui embaixo ele te dá opções de como ele ficará. No meu caso, ficará centralizado. Ele tem justificar à esquerda, justificar à direita, centralizado e preenchido. Percebo que aqui foi criada uma nova camada. A camada de texto está selecionada, mas eu quero agora trabalhar na camada de fundo. Então eu clicarei aqui. Agora eu voltarei em degradê. E degradê eu estarei subindo para escolher outro efeito para darmos ao nosso plano de fundo. Quando um degradê tem esse quadriculado, quer dizer que ele aplica o degradê, mas ele tem um fundo transparente. Será? Este. Ele tem um fundo transparente, mas aplica um efeito de branco. Vocês perceberão o que acontecerá. Da direita para a esquerda, de baixo para cima. Perceba o que ele fez. Ele criou um efeito de uma tonalidade branca e ele tem um fundo transparente. Então ainda fica uma parte a cor preta que já é do objeto. Você pode estar refazendo várias vezes até que fique como preferir. Que no meu caso será esse. Aqui, se eu quiser estar adicionando mais uma tonalidade branca, eu posso estar adicionando. E aqui o texto, como eu apliquei essa tonalidade branca de degradê, eu escolhi a cor clara para o texto, ficou legal com o fundo preto, mas agora está mais claro em volta dele. Então eu estarei modificando a cor do texto. Votarei em texto para um verde mais escuro. Ele não mudou porque eu não selecionei o texto. Estarei selecionando. Estarei mudando aqui para a última cor que eu escolhi, que é um verde mais escuro. Se não ficou legal, você pode estar modificando até encontrar a cor ideal. O tamanho também pode estar sendo mudado. O interessante é que esse texto fique bem visível e combinando com os objetos que compõem essa tela de pintura. Então, o nosso plano de fundo ele já foi criado e terminamos. Depois dessa videoaula, você pode estar voltando a ferramenta de degradê e fazendo outras formas de plano de fundo. Isso aqui é só apenas um exemplo. Claro que não existe planos de fundo feito por design mais complexo, mas leva bastante tempo para estar fazendo. Ou dependendo do conhecimento que você tem, pode estar levando menos tempo. O interessante é você estar conhecendo a ferramenta. Quanto mais conhecimento você tem da ferramenta, você vai melhorando como designer. Porque quanto mais opções você tem, existe mais variedades e possibilidades de estar criando algo. Aqui já está criado o professor Rafael Guarapo. Salvar como.